Paisagens conhecidas, detalhes discretos e momentos atemporais da cultura açoriana. A exposição Rever Florianópolis reúne 14 fotografias de Vicente Schmidt, fotógrafo profissional há 15 anos, que atua na Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Eu sempre gostei bastante de viajar e depois de algumas experiências de viagem, que eu trazia bastante fotos, eu reparei que eu não tinha esse mesmo material aqui de Florianópolis e da região. Então, aos poucos, eu resolvi começar a explorar alguns dos lugares aqui da ilha e da região da Grande Florianópolis para construir esse acervo com uma experiência mais de um turista, né? Um turista aqui na própria cidade. As fotos mostram recantos de Florianópolis e também da Guarda do Embaú, em Palhoça, registrados por Vicente nos últimos 10 anos. O fotógrafo natural da capital catarinense opta por ângulos mais fechados, recortando apenas o essencial. A figura humana só aparece como parte do cenário, sem destaque. Eu gosto bastante dos detalhes, né? Então eu tenho uma tendência a utilizar lentes de comprimento focal maior, né, aquelas telefotos, e com isso eu consigo recortar exatamente os detalhes, as partes da paisagem que mais me interessam, tanto nas paisagens mais abertas quanto nos detalhes, por exemplo, nos detalhes dos barcos, né, para capturar bem a textura. Claro que de vez em quando existem algumas exceções, né? Os ângulos mais abertos eles possibilitam uma perspectiva um pouco mais dramática, então isso também dá para ser trabalhado nas fotos. As cores são sempre originais, sem utilização de filtros. Em parte das fotos, Vicente optou pelo preto e branco para valorizar texturas e formas. A cor é uma parte essencial da imagem, eu faço questão de deixar e faço questão de ressaltar. Dá para ver isso assim, nas imagens do pôr do sol, nas imagens dos barcos, do casario. E em outros momentos, quando a cor não está necessariamente favorecendo ou não está acrescentando, eu opto por retirar a cor e focar na parte das texturas, nas linhas, nos elementos das formas mesmo da própria imagem. As fotos, captadas com câmera digital, foram impressas com pigmento mineral sobre papel de algodão, com exceção desta, em tamanho maior e impressa em tela canvas de alta qualidade usada para pintura, que registra o último momento antes do pôr do sol na Guarda do Embaú. É o último raio de sol do dia e eu vi que ele estava pegando aqui naquele barco, então as linhas da água, da terra e da água na sequência, assim, eu achei que aquilo estava ficando muito bonito, recortei só aquele detalhe, esperei o momento da luz mesmo do barco e é uma foto assim, que para mim eu gosto muito e é um momento, apesar de ser um momento atemporal, também é um momento único, porque 5 minutos antes ou 5 minutos depois seria impossível fazer exatamente aquela foto. A exposição Rever Florianópolis fica aberta ao público até o próximo dia 29 no Espaço Cultural Cruz e Souza. As visitas estão liberadas de segunda a sexta-feira, das 7 horas da manhã às 7 da noite. E a exposição também está na internet. É só acessar a galeria virtual no site da Assembleia Legislativa. É uma oportunidade de conhecer melhor o trabalho do fotógrafo, que registra lugares especiais da Grande Florianópolis com o olhar de um apaixonado pela região. Nossa região aqui, ela é bastante privilegiada em termos de paisagem, né? E também da cultura. A gente tem um litoral todo recortado, então as praias, cada uma é mais bonita que a outra, e a cultura açoriana também propicia texturas e cores e formas que eu sou bastante fã. Está tudo registrado aqui, eu convido todo mundo a vir conferir Florianópolis e região através do meu olhar.